Fala galerinha, aqui quem fala do YouTube a Juju. E hoje vamos brincar de onças caçando. Beleza? Vamos começar? Eu vou ser gravadora hoje. Vamos começar. Ela é a onça e o João é o meu ajudante. Ele é. A gente tem que ficar com ela e ela vai se esconder. Vamos voltar? É. Tá meio escuro aqui. Pera, deixa eu te contar. Pode mais melhor. Vamos com aqui tem muito chato, né? Vamos lá. E o meu? Pera, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Não sei se eu não quero aqui. Não sei se eu quero aqui. Não sei se eu quero aqui. Que coisa. Vamos começar. Vamos começar? Júlio, vamos ver ali o banheiro. Gente, não sei se eu tô com colete, né? Porque a gente foi na piscina, né, João? É. Eu já tô com colete. Olha aqui, João, me grava aqui. Olha como eu tô com colete. Grava aqui. Pega aí. Ai, por baixo, tô com vestido. Beleza? Vamos lá passar. Vamos ver daqui a pouco. Vamos ver se ele escuro aí. Tá bom. Mas vai ser ruim pra eles, pra a galera olhar. Tá bom. Olha ali ela. Vamos ver ela. Pega. Peguei. É sim. Ela morreu. Não, ela tá na rede. Ah, ela tá na rede. Ei, agora vem. Estamos puxando a rede. Puxamos ela. Deita aí. É, agora Helmy cuida dela. Vou. Tá. Esse negócio de carregar demorado. Vai, cara.
cara do nada, né? Eu. Vai, aí. Vai. O que eu falei do pai? Eu tô com bateria pouca, eu usei. Ah, nada. Acima do papai. Ficou. Ai. Ah, eu vou ver se ainda tem comida aqui. Ainda aqui. Ah, só tem mentira, mas a boca caga, mas a boca caga dela. Vamos ver se é onde está lá, né? Jura? É, gente, eu não lembro a senha do meu pai. Eu deixo todo dia que eu não lembro. Viu, gente, olha a senha, não lembro a senha. Que merda, que merda. Eu saí. Gente,